Pedro ameaça atirar em Bruno, mas o advogado revela ter um dossiê incriminando o policial. Bruno revela que quer vingança pelo fato de seu irmão ter morrido de overdose pelo uso do veludo azul. Ele exige que Pedro proporcione um enterro digno para Gonçalo. Graça aborda o caminhão com entrega, mas fica decepcionada ao perceber que o veículo leva apenas produtos de limpeza. Zeca e Madalena agradecem o apoio de Marinho e Carlos. Vitor entra no presídio. Os alunos da República pretendem visitá-lo. Paulo Roberto conversa com Beatriz que sobre a prisão do rapaz. Madalena chora ao se lembrar de Jandira. Paulo Roberto fica chocado ao perceber que Antônio está trabalhando na faculdade. Diante de seu advogado, Lara assina um documento na presença de Yasmin, que se mostra satisfeita. Logo em seguida, a milionária pede ao advogado para ajudá-la a internar Sofia em uma clínica psiquiátrica. Beatriz não dá importância para a reclamação de Paulo Roberto. Graça lamenta o fracasso de sua abordagem. Mão de Vaca e Minha Flor procuram por Sofia. Lima leva a herdeira do grupo Alencar para tomar água de coco. Lara combina os últimos detalhes com o advogado para internar sua filha. Lima tenta tirar da cabeça de Sofia a ideia de perseguir Paulo Roberto. O reitor fica chocado ao saber quem é o verdadeiro responsável pelo envio das caixas com ameaças. Bruno caminha ao lado do caixão de Gonçalo no cortejo fúnebre. Minha Flor e Mão de Vaca pedem para falar com Sofia sobre o reitor. Pedro marca um encontro com Edison. O rapaz pede uma nova oportunidade à doutora Vera, mas ela se recusa a ajudá-lo. Mão de Vaca e Minha Flor falam sobre a investigação contra Paulo Roberto. Gabriela visita Rafael no hospital. Edevaldo diz para Graça que os suspeitos de terem incendiado o restaurante foram encontrados mortos. André discute com Thaís. Sofia questiona Lara pelo encontro com Edison. Pedro encontra com o rapaz e pergunta se ele se juntou a Bruno. Minha gente, chegamos ao final deste vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal para me ajudar. Curta Sérgio Bastos Oficial e compartilhe com os amigos, para o canal crescer cada vez mais. Não esqueça também de apertar o sininho para assistir mais vídeos. Um grande abraço e fui. Carinho, desejo, paixão.